PVP, cara. Os mapas também de PVP, tudo meio. Não Eu não sei. sei qual mapa melhor. Eu não sei como eles PVP não dá Tem uns que eu não corda. curto lá, não, velho. Em compensação, tiraram aquele lá que tinha um negocinho de poção no meio lá, que o pessoal ficava em cima e dava lag em todo mundo. Não, tirou não. Eu vi ele Hã? esse dia. Eu vi ele Nossa, eu não agora. vi. Eu vi Vixe, seu ele ontem. caralho. Vixe, seu caralho do ranking. Sensacional, vou ter que printar isso, velho. Meu Deus, ai, meu Deus, não pode ser. Meu caralho, o cara tá cagando isso, velho. Coitado, velho. Ô, velho, tadinho, mano. É, o fogo e a vinha desse mapa tá muito lag. Ai, velho. Com os 3 anos seguidos dando risada nisso. Meu Deus. Se não fosse você, nem tinha lido. Não pode ser. Vi seu caralho no ranking. Não pode ser. O meu caralho é de 2,6, mano. Caramba, Esse é o mano. mod do seu CTF. Né, cara? Vi seu Eu caralho sou no todo ranking. maníaco, bem-vindo. Ai, mano. Depender do que deu, da treta que deu ontem, o 0-0-0 não vai durar muito, não. Que treta? Qual que Teve treta? um, Qual meu Deus. treta? Qual Ele treta? tava usando o hack no Minecraft PVP. Dan, dan, dan. Tá, só vim dar tchau pra vocês. Tchau. Falou, Tchau. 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 User left your channel. Tinha até vídeo no fórum, velho. Ele foi chorando no fórum. Falando que não, eu não, eu sou bom, você é ruim. Você tá falando isso que eu sou bom. Só que o cara tava com o Bono olhando pra cabeça, mas beleza. O pé do menino que tem lag. Baby, I'm the from bad love. Scyther, eu quero ser o musiqueiro. Eu. Mas por que agora, I need justamente? your musiqueiro. Mas espera aí, eu já Meu Deus, entro aqui. Falei Scyther, você até vai em morrer, inglês pra você Scyther. entender. Scyther, você vai morrer. É, você morreu. Ah, deixa que eu morro. É, eu também logo não me de cara, Scyther. Eu O cara matei podia já. ser igual no. Aqui no CTF podia ser igual no. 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 Coisa, no. Ai, cara, eu entrei no. Entrei no. No TS do Miniplex, meu Deus. Ah, filho, tomou força, lixo. Lecho. Por que o pouquinho o Acho, pouquinho não lecho. desce mais? Tem uma esponja. Cara, tem cada esponja em lugar aleatório desse User mapa que você joined your nunca vai channel. descobrir qual que é. Pronto. Parece Nunca que vai querem que eu ver toque o quê? os lugares que tem esponja do mapa. Tipo, o mapa tem esponja muito aleatória. Scyther, vem comigo pra gente bombardear a base deles. Podia ser igual Por quê? no coisa, velho. No Max Sky, que tipo, a flecha passava pelo carinha do seu time. Ah, ia ficar muito Tem apelão. isso no X-Sky? Tem. Ia ficar muito apelão isso aí. Ué, o que é apelão? Seria o certo, né, Tenta. velho? Se você tivesse numa guerra, tivesse um cara da sua. Na sua equipe na Desde sua quando você frente, defende seria. a guerra? Ah, é Minecraft, Meu velho. O Minecraft. jogo tem a intenção de ser real. Fazer o quê? Minecraft tem a intenção de ser quadrado. Então, se assim, eu podia te dar hit. É, verdade. Né? Tem um. Humilde! Humilde! Aconteceu. O Zé da Vitor olhou pra minha cara e começou a me matar no shift. Ai, como ele Nossa, ficou? Jesus. Tipo, eu fiquei no shift passando com o pai, tá ligado? Ele Ai, foi meu lá, olhou pra minha cara e matou. Deus, ai, meu Deus, olha a Ele desumildade, apertou shift e olha a tirou desumildade, outro zumbi. olha a desumildade, meio coração, meio coração, morri. Eu tô fighter. Brincadeira, Saito, você Peixe. traidor. Meu Deus. Brincadeira, Ah, Saito, cara, você é legal. amanhã é o último dia de férias, Ah, acabou é verdade, Copa. velho. Amanhã? Ou hoje? Na É verdade, o agora. último dia de férias foi.
Sexta-feira, porque sábado e domingo é feriado, então eu não estaria indo pra escola no mesmo jeito. E eu tenho mais um mês de férias pela frente, praticamente. Vai se foder, sai. As minhas Domingo. começou, tipo, vou sair 2 meses de férias, mano. Que coisa legal. Por quê? Tipo, começou com o jogo da Copa lá. Tals. Que a partir do momento que começou o jogo da Copa, Ah, não tem já ia ter um monte como. de dia que ninguém ia ir. Aí, tipo, eles já disseram, ah, vai começar a desgraça hoje mesmo. Só que, tipo, no contrato que tem da escola, fala que a aula vai voltar dia 4 de agosto. Aí, tipo, vai ser 2 meses de férias, porque tá de férias desde dia 10, mais ou menos, do mês passado. Tipo, na teoria, teria começado dia 23, mas ninguém foi a partir do dia 10. Aí é 2 meses de férias, praticamente. Grande história. Aí você E deu agora? o vídeo vai falar onde, nem pra perguntar por tel, né? Esse é o nosso mal, é mod do CF. Aí o cara vai lá e Mudou desliga. mania. Volta a missa. Volta mesmo da mania. Vamos fazer o Eu vou Emanuel seu conversar com o novo Leão, mod de falar como é CTF. esse negócio da flecha passar pro cara do seu time. Maybe on the slots than love. Imagina se uma flecha de qualquer lugar fosse hit kill, velho, como seria OP? Como assim? Tipo, você chega perto do cara, flash, pronto. É? Meio que Vai! legal seria. Mas Mas aí iam todo mundo ia ser diminuir. arqueiro. Mas aí Não, tipo, iam diminuir. teria É, lugar um pau. crítico, tá ligado? O Minecraft tinha um lugar crítico. Não, Na cabeça, aí. tira, por exemplo, tira sem coração. Mas aí iam diminuir a flecha do arqueiro e. Ou, aí então iam colocar ela em calcifada, dando certo. Né? Ou não, ou tipo, não tô falando disso, tô falando tipo, não hit kill. Tipo, Ser sabe, realmente leve. um headshot mesmo, tipo, a mecânica Na existente lá de tirar. cabeça, é. É. Mecânica existente humana. Só que, tipo, no Minecraft em si não tem nenhuma divisão falando que um hit bateu na cabeça, essas coisas. Então, é, não tem como eles sozinhos É, publicar já isso. ia ser muito FPS. Um combate arms. Tudo em ataque, CS, meu Deus. Eu sei o nome de tanto, mas eu nunca joguei nenhum. Moratel 00 Vitor. Eu nunca joguei nenhum FPS porque assim, minha mãe vê eu Bromley. jogando, tipo, qualquer jogo de FPS ela me Aqui. mata. É, minha também, mas eu jogo escondido. Nossa, meu Deus. Aí no Infinity, aquela Baby on última. the love band. O Aí fez tipo Infinity. um dia de CTF no. Um dia de mod de CTF. Ela Por é quê? aquela. Ela fez aquela última mod do. The Kid, não foi? Quem? Ela ainda joga? Quem? É Infinity. Enfim, não sei. Ela tá aqui no modo live. Coitado do Bertão, modo de kit. Não tem mãe, bagardinho civilizado. Mano, como eu odeio esse tipo. Ah, cara, eu tô com muito sono, quase não fico em casa hoje. Boa. Lá vai o Zucrack Sanin. Hã? O Zucrack Sanin. Meu Deus, Cyper. Meu Deus. Uso hack Sanin. Pode chamar como quiser. Uso Mac. Mano! Depois assassino não é OP. Depois. Depois Brasil é Cara, eu vermelho. falo. Os caras estão reclamando que o assassino tá com speed 2, que é mais o quê? Tá? Regeneração, P4, afiada 5, porra. Não rouba a frase Já dos outros, viu, seu vagabundo? mata Fala em 2 sério. hits. Não, já mata em 2 hits, verdadeiramente. O cara A com classe speed foi feita pra 5. matar em 2 hits, mas também foi feita pra morrer em 2 hits. É. Por isso que não, quase não tem proteção. É o cu da mãe Agora também. ninja? É o quê? Ninja, coitado. O ninja, ele Tipo, tipo, ele morre um hit e mata em 40.
Mas Tá mais então você viável prefere ser então ladrão dizer, é ultimamente do que isso. ser. Enfim. Vale mais ser ladrão do que ser ninja hoje em dia. Baby on the stop band. Meu musiqueiro tá aqui e eu não tô tocando nada, que coisa legal. GF, velho. Girlfriend. Good vibe. Pode ser? Ai, corra pela sua vida enquanto não surge um assassino tirando sua alma. E corra como se não Vamos subir tivesse pro. amanhã. Vamos subir pro código. Bora subir lá em cima! User left your channel.